Tu recebeu o volante do Parauapebas. Baita lançamento do lado direito. Vai pra cima, chega por baixo a marcação. Joga na esquerda e um bolão. Ele lança lá na direita, bolão. Boa jogada ali. Prende a bola, o Douglas joga na esquerda, bolão ali. Se chegar na boa, o Wellington chegou. Tapa e girou a bola aqui na esquerda, bolão, bolão. Bola na frente, Ricardo pintou, bateu pra fora, Ricardo. Dominou, levantou a cabeça, passou na marcação, habilidoso, deixou com o Railson. A bola fica com Douglas, Douglas inverte o jogo aqui na direita, apareceu para jogar. Bolão na frente. Bola na frente, bola na frente. Pintou o gol. Yuri para Felipe, Felipe para Yuri. Bolão, bolão na esquerda. Bolão com raios. Vai tocando ali com o Felipe. Douglas, boa bola. Dá uma olhada, vê quem se aproxima para jogar com ele, viu, Felipe? Felipe domina, perna direita.